A primeira audiência pública do primeiro período de 2015, solicitada pelo vereador José Márcio, traz a preocupação com o abastecimento de água em Juiz de Fora e cobra medidas do poder público para que não venha faltar água na cidade e na região sudeste. O vereador José Márcio reconheceu que o problema afeta toda a região sudeste do país e apontou os principais fatores do desabastecimento de água na cidade. No meu entendimento, o principal problema é o desmatamento desordenado e a falta de proteção dos mananciais. Cabe ao poder público fazer essa proteção dos mananciais, mas o consumo desordenado e irresponsável também de todos nós, eu, você, o cidadão, todos nós temos que ter consciência do consumo. Isso é básico. O vereador defendeu a decretação da represa de São Pedro, que responde por 8% do abastecimento, como utilidade pública e sua manutenção e preservação, juntamente com a fiscalização do poder público. O presidente da Cesama, André Borges, destacou as ações que a companhia disponibiliza para que não falte água em Juiz de Fora. Vamos apresentar aqui para a Câmara Municipal e para a população essas ações que nós estamos tomando. Desde, na verdade, do começo do ano passado, do começo de 2014, já fizemos um racionamento para poder ter uma disponibilidade maior nos nossos reservatórios. No decorrer de 2014, fizemos algumas obras importantes na questão do abastecimento de água, inauguramos uma estação de bombeamento onde é o Parque de Exposições, na região do Jockey, inauguramos a adutora de Chapéu Duvas, que na nossa concepção garantiria o abastecimento da cidade para o futuro e, na verdade, nós estamos tendo que utilizar agora. Várias pessoas se inscreveram e puderam relatar os problemas relacionados aos seus bairros.